Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo do nosso canal aqui, nosso, nossa análise aqui de, de mercado para a gente ver como que tá nossas projeções aí para amanhã e como foi o nosso dia hoje, né? Claramente hoje quem passou assim, oh, nossos primeiros alvos aqui, nossos primeiros trades se deu bem, né? E o último trade também foi legal, né? último trade que também foi bem legal aqui ó a gente fez um trade legal aqui ó nessa região aqui é uma compra alvo venda alvo e a gente fez mais uma compra quem quiser arriscar aqui com stop aqui ó uma compra aqui com alvo aqui acabou o trade depois isso aqui eu falei larga no mercado que deixa para o resto aí se virar e se divertir com esse mercado aí porque o mercado ia começar a lateralizar, enroscar, para depois ele, ele dar a guinada dele novamente aí. Tá Com o alvo aqui, ó. Novamente para ele dar essa guinada no alvo. Tá? Teve pessoas que entraram aqui, seguraram o legal aqui o dia inteiro aqui até ele eh, bater o alvo. E teve umas pessoas que esperaram o final ali. No final dos movimentos ali. Eu dei entrada aqui no, pro pessoal e dei o alvo aqui, né? Aqui teve pessoas que queriam ainda buscar alta, né? Que queriam buscar alta do preço. Então, assim, toma cuidado. Entrou na compra, o stop já está aqui, ó. Entrou na compra, o stop já está aí embaixo. Então é. Quem quis entrar aqui estava com a proteção no lugar certo. E quem vendeu após o gatilho, legal, rompeu. Ele veio no ponto já. Hoje mesmo aqui ele já veio. Aqui no ponto aqui, né, pessoal? E bateu aqui o, o alvo nesse fundo, né? Pode poderia ter continuado, beleza? É o trade que deu aí, tá? É o trade que deu. Isso aqui a gente já não tava mais na sala, mas era a possibilidade que tinha dessa queda, tá? Por isso do stop, entendeu? Stop aqui nessa região. Por isso que a gente já stop porque desceu aqui já era, tá? Desceu aqui já era. Se ele de repente romper forte, a gente vai. Se não, desceu aí, já era, acabou o trade, boa, tá? E o que, que a gente vai ter para amanhã aí? O que, que a gente vai ter para amanhã para gente é, fechar aí a quarta-feira legal? Tem bastante notícias aí amanhã, então o mercado pode oscilar bem aí amanhã, né? Então, aqui, o que, que eu posso ter nesse mercado amanhã? Vamos dar uma olhada aqui eu vou ter aqui ó uma o um mercado consolidado né está consolidado ele pode testar aqui vim testar aqui esse ponto e me dar uma venda tá continuando uma venda aqui tá trabalhando aqui nessa região podendo descer aqui nesse nesse fundo aqui nova nesse fundo aqui ele pode oscilar grande, oscilar grande. Como que ele oscilaria grande aqui? Oscilaria nesses pontos aqui de teste aqui nesse ponto, não romperia esse ponto, voltaria nessa região aqui, tá? Voltaria nessa região novamente no fundo para depois buscar a alta aqui. Então é mais ou menos isso aí que a gente é, espera aqui que esse preço possa fazer. Se ele de repente rompe esse ponto aqui acima, Se ele de repente rompe esse ponto acima. Ele vem de uma vez aqui acima, tá? E pode continuar. Pode continuar aqui, ó. Pode continuar aqui. Se ele vem testar aqui, ó, rompe de uma vez aqui. Ele pode continuar aqui e vir buscando essa alta, tá? Vamos ficar atento aqui no rompimento desse fundo no teste nesse ponto aqui. Tá? sempre ligado na tendência ele rompeu a tendência acabou o trade e a gente modifica aí a, a nossa nossa ideia aí no, na hora que está fazendo o trade tá se não receber respeitamos a, a tendência dentro de uma consolidação de, a, a, o sentido dentro da consolidação para a gente fazer o, o trade legal tá bom é, no, é isso mercado consolidado você não tem o lado né e você a partir desse ponto aqui, por exemplo, aqui, você tem alta e a baixa. Aí você vai ter que uh, você vai ter que fazer a uh, quem gosta de escolher lado, né? Tem que fazer essa opção de escolher o lado e estopar onde. Estopar nos fundos, nos topos, fica caro. porque Com o mercado consolidado, o stop fica geralmente um pouco mais caro que o normal, tá? Por quê? Porque não é, ele não é direcional o mercado. Tá, pessoal ele não é direcional apesar de a gente estar tá numa alta ele está é, o mercado está lá no topinho para dar a última puxada às vezes para dar uma queda legal uma correção legal então assim é, tá acumulando tá acumulando vamos com vamos com o movimento de acordo com o que ele apresentar para gente tá é, é mais fácil mais difícil o mercado assim cara a gente o mercado que se apresentar a gente opera o mercado que se apresentar. Se é fácil, se é difícil. É, se tiver muito complicado, a gente, a galera que está no EAD, iniciantes, eu peço para eles assistirem o mercado. Vocês que estão aí no EAD, né? Peço que vocês assistam o mercado para aprender e protejam. Quem, quem quiserem experimentar o mercado, entrar em operações, se protejam. É, provavelmente pode ser que talvez vocês venham às vezes a, a ser um dia de stop. Tá? Se vocês não se protegerem, não entrar nos pontos melhores que a gente passar ali tá? só que é sempre protegido ou fica de fora antes ou eu passo os melhores pontos, a gente pega vai no direcional, às vezes pode ser um dia direcional aqui né? Pode ser que ele rompe e venha direcional, pode ser que ele dá uma última testada aqui, ele vem direcional aqui, a gente vem com ele, entendeu? Aí a gente pega um trade aqui, o preço nem. Né, posso falar assim, ah, pode ser que seja um difícil. Mas pode ser que o mercado venha direcional, a gente faça o, o melhor trade da do, da sua vida, né? Tem isso também. Então a gente não cria vieses de acordo com notícias. E amanhã a gente vai aproveitar. O pessoal falou de notícias, eu não acompanho, mas eu vou dar uma olhada amanhã cedo. E vou mostrar para vocês o que é ter o achismo, o que é o viés e o que é técnica. A gente vai fazer esse comparativo amanhã, para a gente ver se vale a pena ficar com viés de notícia. Tá? Então amanhã vocês vão ter uma... Na prática, é, se vale a pena olhar isso aí, se isso aí te tira um pouco a... a te dá um medo na hora de operar. Se você te dá uma uma noção de para que lado que o mercado se acha que vai essas coisas então a gente amanhã cedo eu vou pegar eu vou mostrar para vocês a gente vai seguindo essa aquele calendário econômico ali e vamos ver se vale a pena ou não é, seguir essas notícias e tudo mais tá bom então isso aí é o índice vamos dar uma olhada agora no dólar o dólar aquele começou enjoadinho o dia né mas deu já dando as metas legais aqui ele ficou aqui, ó, dentro do rangezinho do, do, do começo aqui, um bom tempo, deu, deu metas já no 2, 3 candles aqui, já estava dando os metas para galera galera. já tá já tá mais esperta aí em relação a, ao suporte, As resistências, aos pontos importantes, a entender, a observar mais o gráfico, entender a importância desses pontos e, e já tomar atitude. Quem já tá esperto já começa a fazer dinheiro mais rápido, né? É normal isso aí. E é só que daí assim, preço ficou nesse, nesse, nesse range aí, nesses testes, a partir do momento que ele rompeu aqui, tá? A gente vem com o preço da venda aqui, tá? Com o alvo aqui, é, ele deu entrada do bad boy só aqui, nosso treinamento bad boy, ele deu entrada aqui E a gente pegou todo o movimento, tá? Inclusive depois do rompimento ele voltou no, no, na abertura do bad boy, tá? Ele deu o bad boy de venda e de compra, tá? Só que assim... É, no rompimento você poderia fazer Contrário ao bad boy Usando os suportes e resistências dos alvos Tá é Diferente de você esperar a entrada clássica tá Eu vou, eu vou explicar no próximo bad boy Pessoal E o que, que a gente tem aqui Para ele para amanhã Para amanhã aqui pessoal A seguinte situação A gente pode lateralizar aqui ó nessa região tá? Lateralizar nessa região O preço romper vem trabalhar aqui e pode cair assim, né? ficar oscilando legal, tá? Ele pode aqui trabalhar da seguinte forma também, testar aqui, tá? Trabalhar aqui, voltar aqui nessa região, cair, tá? Cair nesse ponto aqui e depois poder cair até um pouquinho mais, tá? A gente vai ver como que o preço se comporta aí. Se ele nesse ponto aqui não romper esse ponto aqui, ele pode testar esse ponto, voltar e vir oscilar nesse ponto aqui acima, tá? E depois, é, por quê? O mercado está tá consolidado. Se ele abrir abaixo desse ponto, cai. Se ele abrir acima desse ponto aqui, ó, ele pode abrir acima desse, acima outro no teste desse ponto, testar aqui romper ele, vai embora tá? Ele pode oscilar aqui nessa região aqui e ganhar uma alta, pode oscilar nessa região e romper para baixa. porque Consolidação, meio de consolidação. Se você observar esse eixo aqui, ó, se você observar esse eixo, aquele ganha uma tendência de alta, aquele ganha uma tendência de baixo mercado consolidado, extremidades, extremidades, e aí você vai ter o rompimento só nesses pontos. Tá? rompimento só nesses pontos tá vamos estar atento a esses pontos aqui tá pessoal do a anota esses pontos aí e a gente vai trabalhar em cima disso aí tá entre stops e tudo mais stops entradas alvos a gente trabalha com esses pontos aí beleza e é isso aí pessoal quiser entrar na EAD, www .shake só entrar lá é adb 3 é, e inscreva-se no canal é, para você pegar essa playlist que eu vou disponibilizar aqui na descrição do vídeo. E entra no grupo para pegar o material gratuito. Também está na descrição. Corretoras e tudo mais, tudo na descrição do vídeo. Tamo junto, um abraço e até a próxima.